Salve, salve, fã da velocidade! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda! Chegamos com mais uma edição do podcast mais veloz da internet brasileira, é o Pelas Pistas, edição 51. Essa é uma boa ideia você acompanhar conosco esse programa que vai falar do retorno da Fórmula 1 depois das férias. Já tem o primeiro Match Point na Fórmula Indy e tem título também nos Sertões, inclusive um dos campeões dos Sertões 2023, tá aqui na nossa mesa, eu já aponto para ele. Nelsinho Piquet, olha só, hein, que é isso, hein, campeão do TV3, parabéns, Nelsinho. Valeu, feliz de estar de volta, sentiu minha falta, tio? E Christian Fittipaldi aqui do lado, tudo jóia, Christian? Ele já começou com duas pisadas no peito, né? Não, não, já pisaram na sua cara, pelo visto, né? <laughs> não, era eu que estava nos sertões, não era você. Vocês trocaram aqui? Ou ele volta nos sertões, banho tomado, bonitinho, e você toda estrupida? O que aconteceu, Christian, tudo jóia? Tomei uma galhada. Uma galhada? Uma galhada, aqui... Mas, Mas foi é. a mulher brava, bicicleta. É, não, né? bicicleta, toma galhada de bicicleta. É. É. Daqui, daqui tudo a pouco bem. Daqui a pouco a gente vai ter que fazer aqueles contratos, né? Que nem de piloto que não pode andar de moto, não pode andar de bicicleta. Mas é, aqui ele pode gravar de perna quebrada, de braço quebrado, não tem problema, né? Então. É verdade. Tem, tem isso também. Só tem que, tá que, que com a garganta um, boa. Só tem que colocar um eleva elevador para ele subir aqui. Né? Sim. A gente vai içar o Christian aqui pra chegar no andar de cima. Bom, Já pode. Vamos falar de coisa séria? Vamos falar de coisa Mas séria. Sertões, primeiro. Não, sertões foi maravilhoso. É... Foi bastante trabalhoso, é, mas esse ano deu tudo certo. Quer dizer, para dar tudo 100% certo no Sertões é bem difícil, né? A gente fica com a cabeça de autódromo no final de semana, que a gente quer que o treino vá perfeito, chega, só precisa mexer um pouquinho aqui, um pouquinho ali e tal. No Sertões você tá, a gente fez 4 mil quilômetros, né? É impossível dar tudo 100% certo. Então a gente teve nossos. Nossos problemas mecânicos, né? Teve dois dias que queimaram dois bicos de injetores e aí o carro veio falhando, metade da especial inteira. Uh, teve dia que furou pneu, mas também a gente não perdeu muito tempo. Teve dia que soltou a mangueira do turbo, a gente perdeu muita pressão. Então aconteceram, são assim, coisas no, no rally, como a gente diz aqui, do CCC, si, si, si. o rally tem muito disso, né? Tipo, com certeza na briga do Deninho. O Denísio Nascimento e do Rodrigo Varela, Sim. os dois lá tiveram problema. O Rodrigo teve problema no final da prova e perdeu, na geral. Mas no final foi muito bom, graças a Deus. É, um peso aliviado das costas, porque eu tava. Assim, meu plano sempre foi vencer na 3, depois ir para 2, depois ir para 1. Um. Então o ano que vem está na 2. Então, ano que vem estamos na 2. E para quem não. Enfim, a gente estava falando sobre isso um pouco antes, né? a diferença da UTV 3, 2 e 1, a 3 é o carro praticamente estoque, standard, que sai da loja. A única uhum. coisa que muda, você faz um pouco de reforço no chassi, itens de segurança, banco, cinto, esse, o Santo Antônio, gaiola. Uh, e aí, fora isso, você não pode mexer em praticamente nada. Já na 2 e na 1, é como se fossem graduados, é tudo livre: motor, amortecedor, suspensão. É, sabe, por exemplo, o Deninho que corre comigo, o Deninho é, Casarini, é, o motor dele é álcool, é, tem, sei lá, uns 40 cavalos a mais que o meu, então já é todo mexido. E por que que eles fazem isso? Porque esfria um pouco o motor e esfria o CVT e também diminui o risco de quebrar a correia. Correia é uma uhum. coisa que todo mundo fala muito, que estoura a correia... Hum, o meu é a gasolina normal, então as temperaturas são um pouco mais altas. Se você imaginar que a gente às vezes larga às 7, 8 da manhã e vai terminar às 3, 4 da tarde, o dia inteiro acelerando, esses UTVs não foram feitos para isso, né? Uhum. Os UTVs foram feitos né, inicialmente na BRP, quando foi criado isso no Canadá, um carro a passeio, né? Utilitário para andar em fazenda, aí saiu a versão PRO, talvez um pouco mais esportiva, mas mesmo assim não é feito para. Fazer um Dakar, fazer uns um sertões, né? Eles acabaram de lançar ontem, né? Sim. É, na internet, todo mundo acompanhou aí o novo Maverick. Que aí sim ele tá é outro nível, entendeu? Então, quando passar o ano que vem para graduados, é, vai exigir muito mais preparação do carro, do motor e tudo mais. Então, é, lógico, os pilotos também são mais experientes, vai ter que andar mais no limite. Pra vocês terem uma ideia, eu acho que o total da prova, se eu não me engano, dos UTVs foram o quê? 20 e poucas horas? 20... Quase foram mais de 26 horas. É, mais de 26, mais horas. 26 horas. Então era e, isso que eu ia te perguntar. Em 26 é. horas de prova, a minha diferença, que eu fui primeiro no TV 3 pro primeiro da UTV 1, foram, foi de quase uma hora. Então, no acumulado e dessas 25, 26 horas, eu fiquei uma hora atrás. Uh, então, enfim, mas foi muito bom, adoro, cara. Ua. O contato com a natureza, com a simplicidade e com aquele paddock, né? Cris, eu não sei se você já passou fazendo corridas sem ser em autódromo, mas eu acho que aquela diferença que você tem já da Europa para os Estados Unidos, que já é muito mais agradável tá nos Estados Unidos, você pode, vamos supor que, vamos botar em número, sei lá, de, de nível de, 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 de ambiente gostoso. Na Europa é 10, se nos Estados Unidos for 30. O rali é 100 pra você ter ideia, entendeu? De tão gostoso e prazeroso é, entendeu? É lógico que né, você tem um, você tem um percentual maior de gente que faz aquilo não 100% profissional, uhum. né? São donos de concessionárias, ou caras que correm cinco, seis vezes por ano só, empresários, é, mas não deixa de ser um negócio muito mais prazeroso, muito mais gostoso. É, todo mundo se ajudando. Eu, por exemplo, nosso motorhome é, não chegou lá, demorou uma. Chegou no meio dos sertões, uma semana depois. Você dormia no chão? Não, mas assim, o convite para ficar é, no motorhome de alguém, na barraca, o hotel, isso aquilo, sabe? Num, então, assim, acabei ficando de alma, piveta me ofereceu <laughs> a sala do motorhome dele, acabei ficando lá uns dias. É, mas é, é muito amigável, sabe? Ser... Mas o que, que houve com seu motorhome? Não, eu aluguei um motorhome de uma empresa e simplesmente quebrou na estrada e aí demorou. Foi chegar no dia que a gente saiu de petrolina. Só que em Petrolina a gente ficou uma, quase uma semana. É. Então foi chegar praticamente no final. Chegou na segunda-feira, o rali acabou no sábado. Eles se devolveram a metade do dinheiro? Oh, isso é um assunto <laughs> que depois, eu vou... aí não conversar pelas finanças eles, a gente é... fala aqui depois. depois eu vou conversar com ele sobre isso. Mas enfim, então, esse foi o vai. Se tiver que falar de perrengue, foi o único. Mas o bom é que, assim, eu fiquei muito em cima do TV, aprendi muito esse ano. É, quem preparou meu TV foi o Deninho. Uhum. e Mas foi muito bacana, cara. É uma experiência que eu recomendo todo, qualquer piloto a fazer, porque é muito prazeroso. É, lógico, que você sai muito da sua zona de conforto, do que a gente aprendeu a vida inteira a fazer. Mas é gostoso você aprender uma coisa nova. E você conquistá-la, né? Você hum. conquist, conseguir realmente estar tá entre os primeiros e, e andar bem. Então, é, foi, foi muito bacana. Teve algum lugar que você passou no ano passado que você passou exatamente no mesmo lugar esse ano? Ou não? Olha, o meu terceiro sertões. Falaram que a gente, algumas cidades a gente já tinha passado. Chique-Chique, por exemplo, era uma cidade na etapa maratona. A gente já tinha feito a etapa maratona lá um ou dois anos atrás. Só que eu vou te falar, cara. Eu, o ano passado eu fiz... Quantos mil quilômetros eram quase? Foram oito 8 mil. Oito mil. Esse ano foram quatro. No outro ano foram mais cinco. Vai, só aí está quase 15 mil quilômetros já. É difícil você lembrar essas estradinhas. É. É, às né? vezes você pega uma estrada para um lado, a estrada para o outro, é outro caminho diferente é. no mesmo ambiente. Ali. Então, assim, é, é muito chão, é impossível de lembrar. Pega até um Varela, o Reinaldo, que está fazendo isso há 20 anos. Ele não vai lembrar. Ele vai, talvez. Ah, eu conheço um pouco mais o terreno aqui e tá, tal, mas são muitos quilômetros. Não dá para lembrar, entendeu? É... E esse ano, comparado com os outros dois anos que você foi, aonde você realmente estava mais confortável e você ia falar, nossa, agora isso daqui tá na mão e eu sei exatamente o que eu tenho que fazer? Ou seja, que não passava nenhuma dúvida pela sua cabeça. Olha. É... O limite do carro e saber aonde eu posso forçar é uma coisa que eu estou aprimorando. Eu, obviamente, os primeiros dois dias, como eu fiquei um ano sem andar, a última vez que eu andei foi o Sertões passado, né? Eu fiquei o um ano inteiro sem andar de UTV, demorou uns dois dias para eu voltar a entender quais são os limites do freio, do pneu de tudo mais. É, mas o ano passado, e esse eu não, eu, eu não encostei nada, não encostei numa cerca, numa árvore, absolutamente nada. O primeiro ano eu dei uma encostada numa cerca. É... Então, assim, eu não sei, eu acho que é o costume, eu acostumei já a saber qual que é o limite que eu precisava andar. É óbvio que o limite desse ano é, é, vai ser baixo demais comparado com o limite que eu vou ter que andar no carro ano que vem na UTV2. A UTV2 o carro já vai andar mais, ele vai aguentar mais pancada. Ele vai aguentar mais saltos, então, naturalmente, eu vou ter que arriscar um pouco mais. Então, por exemplo, você está um topo sem visão, aquelas subidas que você não sabe o que tem do outro lado, seu navegador fala que não tem nada, tá, é, uma, é uma reta, você tem que acreditar e tem que ir mesmo sem saber o que tem do outro lado. Se você tira um pouco o pé, você já está perdendo dois, três segundos. E você soma esses dois, três segundos vezes 100 num dia inteiro, você dá três minutos. Então, são essas coisinhas que daqui a pouco. Eu, você, com o seu navegador e, e entendendo, e, e entender a planilha, você tem que começar a confiar e acreditar, e vai aumentar os riscos, aumenta a chance de dar uma porrada, aumenta a chance de acertar uma árvore, acertar uma pedra, furar um pneu, isso aquilo, mas faz parte do, do game, né? E no TV, na categoria do TV que tem quase 100 carros, é diferente dos carros, bota na T1 mais, aquele carro que você andou, junto com o Lucas. Essas categorias você tem, vai, 10 carros competitivos. Aí talvez cinco pilotos bons, entendeu? Então acho que você terminando automaticamente já termina entre os três. No TV você pega talvez tenha dez caras bons dos cem, muito bons, com chance de ganhar. Desses dez, todos vão estar andando no limite toda hora, todo dia. Então três deles vai chegar no final sem nenhum problema. Então, para você ganhar uns um sertões desses o TV1 ou o TV2, você tem que andar no limite, não pode dar nenhum problema, e você não pode encostar em nada. Então é uma tarefa bem difícil, mas a gente, piloto, a gente adora um, um, um desafio desse, né? E faz parte. Então, é... enfim, eu não tenho. Eu não tenho experiência suficiente comparado com qualquer dos caras do Rally, mas eu acho que a vida de automobilismo ajuda a gente em muita coisa de. Muita noção de calibragem de saber onde colocar o carro é... né? Esse ano também uma coisa que tinha que controlar muita a temperatura das coisas. Como o nosso uhum. carro é 100% original, né? O carro esquenta mais, a gente de quebrar uma correia maior, a nossa relação é mais curta. Que, que os carros profissionais do TV1 e 2 fazem já longo câmbio Porque você compra da loja normal, você vai andar. É um carro que é para andar em média de 60 a 80 por hora quando você anda. Sem, ele já tá num giro alto. O nosso limite lá na UTV, nas retas, é 130. Quando você anda a 130, o moto tá pedindo um arrego já. Tipo assim, é aquele giro alto, você fica, já fica com meio Pode medo de em explodir. Qual... Daqui, a pouco, é, daqui a pouco vai voar uma biela aqui, entendeu? O que é a primeira coisa que ele já faz? Ele já alonga o câmbio. Porque, na né, maioria das vezes, nas retas, o carro já anda com a temperatura, já anda com um RPM mais baixo, já esquenta menos o carro. Talvez ele sofra um pouco mais nas de baixa, mas... É, é, é pouco, entendeu? É muito melhor você andar com o giro baixo nas retas do que comparado com o que você talvez vá sofrer um pouquinho em giro baixo, entendeu? A sua ideia é continuar de UTV ou, eventualmente, daqui um, dois, três anos, você passar para os carros? Com certeza, andar no carro é uma máquina, né? Você porra, você que entrou naquele carro parece uma nave espacial, Aliás, né? Essa semana a gente vai colocar o vídeo do Christian é. pilotando o carro do, do o Lucas Moraes. O, o vídeo de você andando, no né? Não. Eu... Ele cagou inteiro, só que ele não quer falar. Não, a gente vai ver, então, no vídeo <risos> quem, <risos> quem que teve que trocar a roupa de baixo. Vocês vão ver essa semana. <risos> <risos> é visível. Não, eu, eu falei bastante essa semana com o Giga, por exemplo. Meu, meu sócio Marquinhos Ricardo, não, você tem que andar de carro, pô, é muito. Mais legal. Cara, é legal. Só que o desafio e a competitividade no TV, uhum. de estar tá andando contra 100 caras e tem 10 que podem ganhar, é um desafio muito maior. Então, se eu, quando vencer, se Deus quiser, né, eu vou trabalhar bastante pra isso, aí eu passo para carros, né? Mas outra, o, o orçamento também pra carros é muito é, maior, é, né? Irmão. Você pega um orçamento aí é, do Giga, ou do, ou do Lucas, qualquer um desses carros que vem da Europa. Cara, se botar treino e botar tudo que eles botam para realmente usar, eles vão gastar em média de 2 milhões para fazer uns sertões, 1,5, 2 milhões. Você achar um patrocínio, achar patrocinadores para você gastar esse tanto em duas semanas, lógico que você ainda consegue fazer mais ações. Você faz uhum. um mídia Day igual vocês fizeram, tem treino, você faz várias coisas, mas é difícil. Então, assim, o é, TV custa uma fração disso, né? Talvez na UTV2 você vai gastar uns. 500 mil, 600 mil. Na UTV3, um pouquinho menos, porque só de amortecedor. É uns 250, 300? O UTV3, hum. eu vou chutar uns 300, tá. 350, sei lá, alguma coisa assim. Já na UTV2, já para uns 500, 550, 600, porque só de amortecedor você tem 100 mil reais. Uhum. Preparação do motor. É, você vai trocar peças com mais frequência na UTV2, porque você vai andar mais no limite, vai desgastar mais as peças né você pega os semieixos, as ondas cinéticas, como você tem mais potência, você força tudo mais. Pneu. Na UTV1 e UTV2, os caras trocam de pneu todo dia. Todo dia é pneu novo, todo dia é pneu novo. Eu usei, eu usei três jogos de pneu em oito dias. Eu só usei três porque eu usei uns pneus maiores no dia das dunas, eu usei um pneu maior... Mas e esse pneu tá inteiro ainda, entendeu? Mas você pode trocar de pneu pode, todo dia? Pode pode. pode, pode, pode. Até na minha pode, mas não tinha necessidade, também não tinha orçamento para isso. Você nota muita diferença quando troca de pneu? Eu vou dizer, a minha experiência eu não consigo notar. Mas o Deninho, por exemplo, que estava andando comigo. Eu, um dia ele, ele botou um jogo de pneu novo numa das especiais, no outro dia ele botou tudo novo. Como eu já tinha posto no dia anterior um novo, eu peguei os usados que ele já não estava usando, eu já peguei e botei no meu. O ele não era tão usado. Do é, que dele. ele tinha um dia é. de uso. O meu já estava com dois dias de uso. Eu peguei o dele e ele botou o novo, entendeu? É, mas aí você mede cara, só pelo dedo. Eu acho que é, eu, eu tinha medido você facilmente tinha um centímetro, um centímetro a mais de gomo do dele pro meu usado. Então isso vai fazer diferença. Um pouco, não sei, entendeu? Mas. É... Enfim, eu preferi. É sempre melhor você andar de pneu novo, né? Só que o nosso composto era um composto um pouco mais duro. Você pega os Varela, por exemplo, eles usam uma marca chamada Arisum, é um pneu mais fraco, só que é muito mais mole. Então, um pneu que tende a furar um pouco mais fácil, se uhum. dá numa árvore, pedra, nas laterais, isso aquilo. Só que o pneu que tem muito mais gripe. Eu lembro, eu usei ele um pouco ano passado, ele é muito bom. Só que esse ano era mais chegar, entendeu? Era lógico andar rápido, mas perder tempo, perder 10 minutos, cinco minutos trocando pneu, não podia, não podia fazer isso. Então, mas é uma coisa que eu quero testar, tentar treinar entre esse, entre esse onde que vem. Eu quero poder treinar alguns dias, usar vários tipos de pneus para entender a diferença e poder calcular. Bom, vale o risco usar um pneu mais duro, mas vou perder x minutos durante o dia. Ou vale a pena usar um pneu mole, porque não vai perder tanto, porque o que, o que eu vou ganhar de gripe vai ser mais do que se eu tiver que trocar um pneu, entendeu? Bacana esses detalhes aqui dos Sertões, com o Nelsinho, campeão, muita gente não conhece muito um automobilismo, um esporte a motor fora do asfalto, só registrando os campeões. O Denise do Nascimento, com o Gunnar viraram e venceram na UTV 1. O Thiago Fraga, que é irmão do Felipe Fraga, com o Álvaro Amarante, venceram na UTV 2. O Nelsinho com o Cesar Piducci venceram na UTV 3. Nos carros eu, o Marcelo Gastaldi com o Cadu Sachs, com o Bugão 4x2, e nas motos, o Mason Klein dos Estados Unidos ganhou ali um americano que anda muito forte com as motos. Vocês viram, né? para Explicação bacana aqui, merece o seu like no vídeo, compartilhar com o pessoal aqui, conhecendo um pouco mais. Só para arrematar os sertões, quer dizer que então agora você vai pro TV 2, certo? Exatamente. Então o seu TV3 tá vago, certo? É, vou transformar ele no TV2. Alô, né olha aqui, hein? <laughs> ah, vem, vem cá, vem cá. Aê, aê. Ah? até aquela categoria over, <laughs> super sênior que o Cris está disponível, aí, viu, galera aí, ó. é o piloto ou super navegador? super sênior é, é por quê? tem que 75 ser a anos? é, eu não sei ah, é boa pergunta, não sei se é o piloto e navegador ou sou o piloto, ó, oh, porque se for a média a gente entra na over 45 ano que vem ó. <risos> <risos> olha aí, dá pra dar jogo, hein dá jogo, hein quem sabe? Quem quer é Christian e Thiago no sertão junto com o Nelsinho? Coloca nos comentários o vídeo aqui pra saber sobre isso. Equipe Pit Stop. Olha aí. Imagina. Quem, quem pensou? Opa. Olha, olha aí, hein? A gente faz o um momento Pit Stop literalmente na ação ali, trocando. É. Pior que o Christian vai pilotar o seu um navegador sobrou pra mim, né? Pro trocar pneu. Não, os tipo... dois trocam. Não, a gente viu, mas sei lá, às vezes na, na hora que vai na, no, pra atravessar o rio, o navegador que se molha. É... <laughs> está se preocupado em molhar, isso é o de menos, viu? <laughs> Bora lá, pessoal. Fórmula 1 está de volta nesse fim de semana também. Teremos o grande prêmio da Holanda, depois de boas férias. Como que era o período de férias de vocês na. Né? Essas séries de... de Acho de, que não de, de... tinha, né? Não, tinha. Sempre teve. Tinha? Não, sempre teve. Não, não é que sempre não. teve. Isso não, começou não, não, uns 10 anos não. atrás. Eu também exatamente, é, exatamente. Na época de vocês não tinham Não, de repente parava duas semanas, mas, mas não, não era... Mas não era obrigatório. Hoje em isso, dia é obrigatório as fábricas isso, isso, pararem tudo 100% para. Tudo. Ah. Isso começou recentemente. Não, não era sempre assim. Uhum. Ah. Boa. Bom, a gente sabe que o Max Verstappen está dominando. Possivelmente ele vai ganhar... Tanto o título quanto as próximas provas, mas tem uma lista de recordes aqui que ele pode quebrar ao longo da temporada, que estão restando aqui mais 10 provas. Aí eu vou colocar aqui alguns, aí vocês veem se, eles se, se esse recorde será quebrado ou não. Lembrando que são mais 10 corridas. Vamos lá. Primeiro recorde record que ele pode, já logo de cara, aqui no domingo, ele pode igualar o de vitórias consecutivas na Fórmula 1. Ele tem oito vitórias, o recorde é de 9 do Vettel ele pode igualar em Zandvoort e vencer em Monza. Nove consecutivas. Consecutivas, é, nove consecutivas. Igualar ele vai facilmente. Já na aí skin, em Monza, né? aí, enfim. Pode, mas eu botaria minhas fichas 100% que ele em iguala. Zandvoort ah, eles é. vão fazer de tudo para ganhar em Zandvoort. quer dizer, não precisam fazer muita coisa, né? Mas ainda mais ele conhece a pista, tudo. É. Mas não é só isso, né? Porque é. hoje em dia conhecer a pista é meio exatamente não é tem. meio balela porque não tem, porque com um simulador, é. com tudo uhum. que anda, qualquer um conhece todas as pistas. Mas concordo com você. Eles vão fazer de tudo para o Max ganhar em Zandvoort. Eu acho que o único jeito dele não quebrar esse recorde é se ele tiver uma falha mecânica. Exato. Nesse fim de semana. Segundo recorde que o Max pode quebrar ao longo da temporada. São oito, tá? Olha só que coisa bacana. Percentual de vitórias em uma temporada. Esse é um recorde um dos mais longos da Fórmula 1 tem 71 anos. O Ascari venceu seis de oito corridas naquele ano em 52. Nossa. São 75%. Para o Max superar esse recorde, ele tem que ganhar. Das próximas dez corridas, tem que ganhar oito. Ou seja, praticamente ganhar. Pô, eu sou péssimo de conta. Alguém faz a conta depois aqui que ele pode ganhar nove seguidas. Aí vai ter que vencer mais um. Nossa, oito de dez. eu que ganhar. Não, tem que ganhar. Tem duas ele não vai poder deixar de ganhar. Isso. Cara, eu acho que é possível. É difícil. É difícil, é mas difícil. é bem possível. É, é difícil. É isso. Eu acho possível, mas eu acho bem difícil. Por exemplo, sete das dez. Eu não acho difícil. Por que, que ele não venceria? Então, Com a vantagem que ele tá. Eu aí, daí você vai falar: se venceu 7, por que, que não vence 8, né? 8 É zé. que assim. É, é que cada a número margem, a mais. A margem de, de, de Vai ficando cada vez coisa? mais difícil. Ah. As provas que faltam: Holanda nesse, nesse fim de semana. Depois Itália. Aí vai para Singapura. Japão. Catar. É Austin. México. Brasil. Las Vegas e Abu Dhabi. São as 10 provas que faltam. É, tem várias pistas, tudo com até jeito, mas ele, ele só não vai ganhar as corridas se ele largar de novo, de útil, porque deu um problema na classificação, levou um penal, teve que trocar motor e câmbio, teve que levar algumas posições e aí aconteceu alguma coisa durante a prova. Assim, não, ele tem o melhor carro, ele é o melhor piloto. É, é simples, né? Não tem muito que... Atualmente não tem ninguém na Fórmula 1 com uma combinação melhor que a do Max. Ah. Então ele ganha por velocidade, ponto. E a única, a única coisa que pode deixar ele de, de, de fazer e ganhar uma as provas. É uma falha mecânica. exatamente isso que você tinha comentado. Algum penal. É claro que, às vezes, largando em, sei lá, vigésimo, décimo oitavo, décimo quinto, o tempo que você perde para voltar lá para frente, de repente, se o Pérez conseguir se aproveitar muito bem naquelas primeiras voltas, talvez ele consiga encaixar uma ou duas vitórias aí no meio. Mas hum, não sei, de repente, a Mercedes. Vem para o Brasil, que né, eles vieram o ano passado e praticamente dominaram o uhum. final de semana inteiro. De repente, vai ter uma pista ou outra que outra equipe vai conseguir dominar, seja uma Mercedes, uma McLaren, e daí vai deixar a vida no Max um pouco complicada. Lembrando que essa sequência de vitórias do Max, do Minas, só não é maior ainda por causa desse Grande Prêmio do Brasil, porque a sequência anterior ao Brasil também a que de seis ou sete da Red Bull, de um monte de vitórias consecutivas lá. Então, realmente, a quebra foi o Brasil. Outra, e essa é interessante, porque aqui, ó, voltas mais rápidas uma temporada. O Schumacher tem 10 em 2004. O Verstappen tem 6, que entra aquela coisa de querer fazer a volta mais rápida no final da, da corrida, trocar o pneu. Então ele tem que conseguir mais 4. Isso é fácil. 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 Já fez, já pode mudar. Né? <laughs> já vou. Já vou, já vou... Pedir para pagar ali Schumacher desse recorde. Não, faltam 10 corridas. Tem que fazer mais 4 para empatar. Tem que fazer mais 4 para empatar. Mole. Poles uma temporada. Esse eu acho que é o mais complicado. São 15 poles o recorde do Vettel em 2011. A não ser, desculpa, a não ser que, por exemplo, ele esteja liderando a prova no final da corrida. Ele passa a mão no telefone vermelho. Ah, eu vou parar faltando duas voltas para fazer a volta mais rápida. Uhum. O pessoal da equipe não deixa ele parar. Tá perto ali. Exatamente. Ou, ou tá perto ou eles não querem que ele pare por algum motivo. Daí ele não vai conseguir quebrar esse recorde porque a diferença que faz a hora que qualquer carro para no box no final da corrida coloca um jogo de pneu novo. Daí é meio que sacanagem. Não dá para brigar um com o outro. Sim. É só isso. Esse para mim é o mais difícil agora. Poleis uma temporada. O Vettel tem 15 em 2011, o Max tem 7. Ele tem que conseguir 9 nas 10. É, essa difícil. eu acho mais complicada, hein? Não. Essa não vai. Não. Não vai. Acho que não. Você não vai. Podiums numa temporada. Esse recorde já é do próprio Verstappen. Em 2021, ele subiu 18 vezes. Nossa. E agora ele já subiu em todos os 12 até agora. Ah, esse ele vai conseguir. <laughs> Falta mais 10. Falta mais 10. Então ele iria para 22? É. Talvez ele não chegue a 22, mas. 20. É, 20, exatamente. Hum. Ah, 20, ele passa é. em dois aqui. Então, é. ele passa em dois, é. Pódios consecutivos. Se ele ficar no pódio nos próximos três grandes prêmios, ele vai passar o recorde de 19 pódios, que era do Schumacher. Que a série começou em Abu Dhabi do ano passado. Então, mais três pódios. Fácil. Acho que ele chega, hein? Fácil. Difícil ele não ficar em três. Não, as próximas três consecutivas, né? Sim. Isso, é. Então ele tem que terminar as próximas três entre os três. Entre é, os três, é. exato. Vitórias largando numa pole na temporada. Ele só tem que conseguir mais três poles para passar o Mansell e o Vettel. Então essa, essa também, se a gente acha que ele vai ele tentar se aproximar de poles no mesmo ano, então acho que mais três vitórias largando da pole esse ano. Acho que essa é uma das mais fáceis de todas, né? Ele só tem que fazer é. mais três poles uhum. em dez corridas. E agora, o último recorde, que já é dele, de pontos no ano... Ano passado, ele somou 454 pontos. Esse ano, ele tem 314. Mas... mas esses recordes aí... Por exemplo, esses do pontos que você está falando, é uma sim. coisa complicada de comparar com os anos 60, 70 e 80, sim, sim. porque a pontuação era diferente e tinha é menos corridas. Então... É percentual de pontos, né, na temporada. É, esse acho. recorde talvez seja o, de todos, até o menos importante exatamente é. por isso. Porque você tem... Esse ano tem o mesmo número de corrida do, do ano passado? Ou esse Uma a mais. Ou esse ano. Eu acho é, que sim. Iam ter 24, ficou 23. Acho que ano passado foi no 23. Ah, então ano que vem é 24. Ano que vem é 24, né? É. Tá. Que iam ter 24 esse iam ano, mas a, a, a Emília Romagna... É, minha foi cancelada. Tá. Mas... É, realmente, esse... É aquele recorde absoluto, mas... Faz todo sentir esse percentual, por exemplo, a temporada 52 do Ascari tinham oito corridas. É. Agora nós temos três vezes mais corridas do que Exatamente. nós tínhamos naquela época, é. então um percentual menor ali. Vou jogar para você em casa quais esses recordes aí vocês acham que o Max pode fechar esse ano, não vai fechar esse ano, tem mais algum que pode chegar? Você pode ver ali. Um que pode acontecer também que não tá aqui é o a Red Bull ganhar todas as provas do ano. Ou o percentual de vitórias a Red Bull de superar a McLaren MP4 4 do, do Ayrton e do Prost. McLaren, Ayrton e Prost, eles ganharam todas menos uma Isso. corrida. Isso, Monza. Em Monza. É. Foi Monza quando o Schlesler eh, encostou, o Ayrton vira, sei lá. Mas se o, acharam na pista, Exatamente, é. os, os dois se encontraram. Mudando a água para o vinho, você já andou em Zandvoort? Já. Quase ganhei meu primeiro Melbourne Masters lá. Ah, bom. O Mundial de Fórmula 3. Não, já, porque eu nunca andei em Zandvoort. Andei, bem legal a pista. Eu fui para um teste que, que a Copper Sugar fez lá mas muitos anos atrás acho que 76, 77, por aí. Um teste não, eles estavam andando lá, né? Uhum. Para se preparar para a corrida. Foi a minha única experiência em Zandvoort. Eu, eu lembro que ficava logo do lado da praia. Do lado da praia. Então. É, Na então. pista lembro. é muito legal. Era um molequinho, Só que ela então... já era meio apertada para a Fórmula 3. Não tinha lugar para passar, era bem difícil, as retas não eram muito grandes. Então, eles tiveram que modificar bastante. Modificar não, tiveram que alargar, fizeram a reta. Eles abriram um pouco mais a última curva para ter uma reta um pouco maior, assim. Com o DRS, você passa, obviamente, em qualquer lugar, né? Quase em Mônaco que você consegue passar também. Mas na minha época, é, eu fiz dois anos de Fórmula 3 lá. Muito legal a pista, muito legal. Quase todas as, as curvas são em banking. E tem curva de tudo com até jeito de alta, baixa. É uma pista bem legal. Eu gosto bastante de lá. Eu acho que eles eram uma forçada para pegar essa Verstappen mania, porque para a Fórmula 1. Era importante, é um um grande. É. Para você lá. ter ideia, só tem uma rua que entra na cidade. No, no final de semana de Fórmula 1, não entra ninguém na cidade de carro, a não ser quem é credenciado da Fórmula 1. Então, é, eles fecham, só entra de bicicleta. o espectador, aperta. como é que faz? Entra de bicicleta ou a pé. Então você tem que parar o carro fora da cidade? Não, e também. Bom, mas é tão 50, grande assim. Um percentual, acho que 80% das pessoas que moram ali na região não tem nem carro, né? É só bicicleta. Como vocês sabem, quer dizer, na Holanda, meio de transporte de bicicleta é super comum, né? Então, é, é tudo bicicleta que entra na cidade no, no final de semana de Fórmula 1. É, uma, é, é, bem, é, é bem complicado assim. Porque é a cidade bem apertada, é uma ruazinha que entra, uma que sai. É... Então o que, que era aquele bafafá todo que estavam falando greve de táxi? Talvez eles iam é porque, se fazer alguma bagunça é, lá na podia corrida. Ter uma, tu... Podia ter uma greve dos taxistas Isso, da cidade, é, lá da região. É, é porque, sei lá, você não tem carro, mas você quer ir para um motel, às vezes você parou o carro 30 quilômetros ali, você tem que chegar de alguma maneira. Mas a maioria das pessoas que vão assistir a tem corrida... Tem trem também. Tem trem. Mas a maioria dorme lá perto ou meio que volta para casa porque é tudo tão perto? Eu acho que todos os hotéis pra lá, lá devem ser para todo mundo da Fórmula 1, de todo mundo que trabalha, todos os patrocinadores e tudo. As pessoas entram e devem entrar e sair todo dia ou acampar. Tem muita é, gente que acampa palco. lá também. Na Bélgica, os caras acampam bastante. É, também, então. porque lá não tem nada, é. né? menos ainda. Só tem chuva lá, mas tudo é. bem. Bom, né? <laughs> e essa chuva não vem da represa lá de da Bélgica e de Zandvoort, que é o palco da próxima etapa da Fórmula 1. Quem deu uma entrevista muito bacana ou interessante essa semana foi o Alonso. O Alonso falou algumas coisas bacanas de lado pessoal, assim, que a gente não estava acostumado de ver do Fernando Alonso. E ele destacou, por exemplo, algumas coisas que a Fórmula 1 ela é muito egoísta, glamourosa, glamourosa e falsa, ele acabou destacando. Ele disse que ele não curtiu muito os anos de Fórmula 1 dele quando ele estava competindo. Ele até fala que quando ele foi campeão no Brasil, em 2005, 2006, ele. Não lembro o que ele fez depois da corrida, assim, à tarde, que ele estava tão focado em ganhar tudo, e que agora ele tá tendo uma vida um pouco mais leve na Fórmula 1. Como que era para vocês essa Mas Isso é natural, eu acho, porque quando você está no auge e, e você sabe, você está você tão, tão focado e você está tão dedicado a uma coisa, é, é muito diferente de, ele, com 20. nessa época devia ter 25 anos, sei lá, 20 e poucos anos. E agora com 40 anos, muito mais maduro, assim, ele, ele tem, ele, ele, ele tem um caminho na Fórmula 1 agora que ele não precisa provar nada, uhum. sabe? Ele não tá lá precisando renovar contrato, ele não tá lá... nada, ele tá andando por diversão, porque ele gosta, porque ele é bom, mas é zero peso nas costas. Naquela época, né, um cara era um cara humilde que que tava tentando conquistar a vida, né? Então ele tinha muita pressão dele mesmo querendo conquistar mais coisas. Então, é, sabe? É, eu entendo o que ele tá falando, ele e é norm, é natural. Você vai ficando mais velho, você vai ter uma situação financeira mais tranquila, você vai ter menos carga sua nas costas para conquistar mais coisas. Hoje em dia ele tá 100% se divertindo e sabe? Ele não chega estressado no final de Fórmula 1, uhum. preocupado se o carro vai estar tá bom, quanto vai tomar, se não vai. Então, eu acho que pode ter mudado a Fórmula 1 hoje em dia, também pode ter mudado, mas eu acredito que é muito mais da situação pessoal dele, né? De qualquer um, com 20 e poucos anos de idade, você começando a vida, você. Né, olhando, ah, eu quero ganhar X campeonatos do mundo, eu quero eu preciso conquistar tudo isso, e você tem aquela, aquele sonho na sua frente, então você fica 24 horas por dia pensando e tentando planejar as coisas, e, sabe? E hoje em dia ele chegou meio que onde ele queria e ele está curtindo muito mais. É, e mesmo porque na época que ele começou na Fórmula 1, vamos voltar para o Fernando Alonso, quando ele corria de Minardi, ele estava ele sempre maquinando como que ele ia fazer para montar num carro de ponta, né? Para ir para uma equipe grande. Hoje em dia, realisticamente, qual é a chance dele ou andar de Red Bull ou andar de, sei lá, Ferrari, Mercedes ou McLaren de novo? É, é praticamente hum, zero. É, zero. Então, ele está meio que curtindo, né? Ele está hum. aproveitando ao máximo aquilo que ele tem e tentando usufruir da melhor maneira possível aquilo que ele tem. Ao contrário de ficar maquinando o dia todo com a mão no telefone, falando com um, falando com o outro, para tentar trocar de equipe, para tentar entrar numa situação melhor. Ele não vai conseguir entrar numa situação não, e melhor e que é, e, ele está. E, e amadurecimento dele, a experiência de vida dele também faz ele perceber que, cara, para que viver desse jeito, entendeu? Vai, vive tranquilo, vai curtir a vida. Sabe, é, curta seus dias lá de, de Fórmula 1, não, curta seus amigos. Se você perguntar para ele, você acha que na primeira metade do ano de 2023 você teria terminado seis corridas no pódio? Ah, ele é. provavelmente é. Ele iria, iria olhar para você e ia começar a dar risada, né? Óbvio que não. Mas vai de encontro com tudo aquilo que ele tá falando, ele tá curtindo hoje em dia. Então, deram um carrinho legal para ele ele tá fazendo o melhor possível com aquele carro e fazendo aquilo que ele mais sabe fazer da vida dele, que é guiar. Inclusive, já deu para ver aqui, quem tá acompanhando pelo vídeo, deu para ver uma invasão, entre aspas, aqui, é o Bob, o cachorro do Nelsinho, que tá hoje aqui no estúdio com a gente. O Bob já passou e tá do outro lado ali. Tá, tá voltando daqui a pouco aqui. Ele conhecer. tá indo no banheiro rapidinho. Ele ali. tá indo no banheiro ele já volta ali. Já descarga, hein, Bob? Tô aqui. Destaque interessante, realmente, disso. E uma, uma coisa que eu achei muito bacana também, foi dele comentando que o Alonso, diferente de praticamente todo mundo que tá ali na Fórmula 1, ele teve uma vida fora da Fórmula 1. Tipo, ele foi pra Indianápolis, ele foi pro Dakar, ele foi para Le Mans. Então acho que isso pode ter aberto a minha cabeça dele para ver que, inclusive ele até fala, que o automobilismo mais puro é Le Mans, Indy e Dakar. Mas que também a Fórmula 1 tem um apelo muito maior, e realmente tem um apelo muito maior de mídia e de tudo. Mas acho que isso fez muito bem para ele, tipo, clarear as ideias de ver que tem coisas bacanas fora. Mas ah, não tenho a dúvida, eu quando saí da Fórmula 1 fui pra NASCAR... Tipo, eu vi outra coisa, né? O Cris vai saber o que eu tô falando, é outro mundo. É... Então, com certeza, ele, ele aprendeu muita coisa nessas outras categorias, com amizades novas que ele fez, com o jeito que as pessoas vivem dentro do esporte, e você vai amadurecendo, né? Qualquer pessoa em qualquer métier, em qualquer tra... tipo, qualquer tipo de negócio, você você vai você vai aprendendo todo dia. Independente se você tem 40, 50, 60 anos. A gente vai aprendendo muita coisa com a vida. Então, com certeza, nos últimos 20 anos dele, ele aprendeu demais e ele tá aprendendo que não adianta você viver estressado, tenso, do jeito que a gente sempre viveu nos nossos primeiros, primeiros anos de automobilismo, né? No é, início da que, nossa carreira. Acho que tudo são momentos na vida, né? Eu acho que tem alguns momentos que você realmente precisa dar um 102% de você. E... Às vezes, se você der 98% de você com um entendimento muito maior do que dar os 102%, você consegue colher mais frutos. Um, Mas. Eu, eu, eu acho que esse negócio de ficar mais estressado eu acho que vai mais de encontro com o início da sua carreira uhum. né porque todo mundo sempre teve aquele sonho né vamos usar de repente a Fórmula 1 como exemplo né um dia eu vou chegar na Fórmula 1 Ok então você primeiro chegou na Fórmula 1 daí você chegou na Fórmula 1 o que que eu preciso fazer para para ganhar corrida na Fórmula 1 daí o que que eu preciso fazer para ser campeão do mundo o que que eu preciso fazer para para correr para uma equipe de ponta e tem alguns que ou tem vários pilotos que tem aquele sonho de também guiar pela Ferrari né o que, que eu preciso fazer para sentar numa Ferrari de Fórmula 1 então eu acho que é uma combinação de todos esses fatores ele já passou por isso e ele não deve nada para ninguém agora ele tá numa outra fase da vida dele que ele provavelmente tem o que mais dois anos de Fórmula 1 três no máximo, no máximo. Eu, acho que um ou dois então no um, um ou dois é. Ele tá curtindo. Curtindo falando em curtir, vamos rapidamente fazer os nossos palpites, nosso palpitômetro aqui para encerrar o assunto Fórmula 1, Christian Poli e. Pódio. Max Lando Pérez. Max Lando Pérez e Max Napoli, é isso. É bom. Tá. Isso daí você nem precisava ter perguntado, mas tudo Ui, bem. A nofa <laughs> tá. Look at him. Tá empolgado. Não, em Zandvoort. <laughs> <laughs> Max... Max na pole. Ah, é pole. É, é pole e pódio. Desculpa. Poli pole é Max, depois Max, Lando, Alonso. Max, Lando, Alonso. Eu vou de Max na pole. Max, Pérez e Alonso. Minha... eu pódio. Eu acho que a... É... Já deu seu palpite, hein? Não, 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 eu não vou mudar. Eu não. acho que a Aston Martin. Eu não sei se eles vão conseguir recuperar ou se eles vão conseguir alcançar os outros nessa segunda metade do ano. Uhum. Eu acho que o Alonso vai ser mais competitivo do que ele foi no ano passado, se bem que o ano passado ele não estava de Aston. Mas Sim. se você for, for, for comparar a performance dele o ano passado com esse ano, mas eu não acho que vai ser a mesma metade uh, do ano até agora. Eu acho que não. É que eu. Fiquei baseado mais ou menos em Mônaco ali, que ele conseguiu andar bem, tinha travado, é. Se a gente voltar atrás, é. Mônaco, Hungria, é, Hungria, então. quando ele guiava aquele tanque de guerra é. lá da McLaren, ele, ele, ele ia sempre bem. ia bem, né? Então, os palpites, você pode colocar seu palpite também nos nossos comentários aqui do vídeo. Já pode dar aquele like no vídeo, aproveitar agora e fazer o nosso momento pit stop. Momento pit stop de hoje, já que nós falamos ali de coisas que o Alonso acabou vivendo na Fórmula 1, de outros lados do esporte, vamos saber aqui do Nelson e do Christian sobre o lado B. De ser um piloto de Fórmula 1, de ser um piloto de categorias top no automobilismo mundial. Aquilo que ninguém sabe. Aquilo que vocês passam com patrocinadores, viagens, perrengues. Como que é o lado B do esporte, Cristiano? Que todo mundo olha, né? Glamouro, cheio de grana, pra cá, viaja o mundo todo. Mas e o lado B do, do esporte? Eu comparo, de repente, Indy, Fórmula é. 1, Nascar, né? A mesma coisa com as pessoas que postam no Instagram, né? Tá? Tudo que você vê postagem de todo mundo no Instagram é sempre a pessoa rindo, sempre a pessoa nossa junto com uma galera comendo em restaurante de bacana, ficando no, no hotel bom tudo. Raramente a gente vê alguma tragédia no, no Instagram, né? Ou, alguma coisa triste, né? Então essa é a percepção que todo mundo tem do esporte que a gente pratica, no meu caso que eu que eu pratiquei durante tantos anos. Uh, se você perguntar para mim o que que o que, que me incomodou mais? Eu acho que um, viagens um pouco. Chega uma hora, depois de um certo tempo, você começa a, a cansar um pouquinho de ficar o tempo todo nesse perrengue. Vai, volta, vai, volta. E é diferente de alguém que vai para o aeroporto pegar um avião, cancela um avião, ele volta para casa, dorme e vai lá no dia seguinte. Não podem cancelar o avião, você sempre tem que ter um plano B, porque você não pode voltar para casa uhum. e no dia seguinte, que pro, provavelmente se isso acontecer, você vai perder o treino. Então, acho que viagem era uma coisa que me incomodava bastante. E a outra coisa, depois de um certo tempo, eu comecei a ficar cansado de, de, não, de não dormir legal à noite. Cansou, aquilo começou a me pesar. É óbvio que você dorme bem. Eu nunca tive problema de dormir, de ficar fritando na cama. Ah, nossa, eu tô nervoso, não vou conseguir dormir até quatro, cinco da manhã. Graças a Deus nunca aconteceu isso comigo. Mas o, o, o que me incomodava era se ouvia qualquer barulhinho, você já puf, acordava. É, exatamente, acordava no meio da noite. Daí às vezes levava um pouco de tempo para você dormir de novo. E do ponto de vista da índi acho que a coisa que mais me pegou na Índia era quando eu ia para principalmente Super Speedway que eu fechava a porta da minha casa na, na quinta-feira às vezes na quarta né para ir dependendo do, do uh, daí final de semana se, se tinha treino a mais ou se não tinha mas eu trancava a porta da minha casa eu tirava a chave daí sempre passava na minha cabeça, Passava, eu, eu, eu procurava não pensar, <laughs> não pensar nisso, né? Será que eu vou colocar a chave de novo nessa porta no, no domingo à noite? E o, o super Speed é, é outra pegada, é, é bem mais rápido. Você sabe que os riscos são, são bem maiores lá, e não por um problema de você encostar em outro concorrente, tudo, mas eu, eu, eu acho que aquilo que deixava ou que pelo menos me deixava preocupado era uma falha mecânica. Uhum. eu cheguei a ter uma ou duas num super speedway e dependendo de como você bate você tem que ter muita sorte Se super você... speedway era o que? Michigan, Fontana Michigan, Fon... Indianapolis Fontana, Indies isso, Indianapolis eram as três, mas Indianapolis eu só fiz uma vez, então eu fiquei entre Michigan uh, e Fontana Texas na tal época também era assustado bom, teve aquela que a gente tem um episódio que fala do não, não mas a gente selada. nem correu né não, mas você não chegou um outro ano, não? Né? Não, não Cara, a, só... gente, a gente tentou correr tá. em 2001, daí o negócio saiu fora Sim. de controle, a gente não correu, cancelou uhum. aquela corrida, nunca mais nunca voltou isso para o Texas. Eita. Então, isso daí era outra coisa que eu devo admitir que que pegou um pouco. Entendi. E para você, Nelsinho? Como que era o lado B para você do esporte? Olha, o que o Cris falou, lógico que é difícil, mas. Eu acho que me acostumei com as viagens, dormir em hotel, para mim isso não era o pior. Acho que o mais chato, e eu acho que isso existe um pouco de tudo, quanto maior a categoria, mais mais dinheiro envolvido, são aquelas aquelas pessoas falsas do esporte, entendeu? Aquelas pessoas complicadas que você tem que lidar, entendeu? Sempre tem alguns na equipe, ou na organização, ou algum lugar e lidar com pessoas que só pensam na politicagem que isso aí para mim que era o mais chato entendeu isso foi uma das coisas que quando eu cheguei na Nasca lógico todo lugar tem mas era menos né era um pouco mais de uma vida era um pouco mais normal você sabia o nome de todos os seus mecânicos você, às vezes você ia para casa do seu mecânico eu cheguei a em velório de pai de, de engenheiro meu lá é... No Tennessee... É, então era uma... Era um relacionamento... Saudável... Comum... E... Só que... O que me incomoda até hoje né... São as pessoas querendo tirar proveito... Do, do piloto... Das equipes... É, seja um cara trazendo um patrocinador... E ele quer 50% de comissão... Aquelas pessoas que... Sabe... Olha o próprio umbigo e aquelas pessoas ruins, aquelas uhum. pessoas más, entendeu? Isso aí que, que me deixa, sabe? Porque é um esporte difícil e nós, como pilotos, maioria dos engenheiros, maioria dos mecânicos, a gente faz isso com muita, muito amor, muita vontade, porque assim, pô, é, viver como piloto é uma benção, né? Tipo assim, quantos meninos aí que não tiveram a oportunidade de, de ter a vida que eu e o Cris tivemos, entendeu? E eu ainda tenho. Então, assim, e aí você vê pessoas metidas dentro do esporte que tentam tirar proveito de tudo, entendeu? E isso que me incomoda até hoje muito, entendeu? Uhum. Aquelas pessoas que é quase um câncer assim, entendeu? E isso é o que me incomoda mais. E, e, e tem piloto, sei lá, talvez o Cris, saber lidar com isso, ou, ou meio que tapar o olho e e, e não deixar isso te afetar, mas no meu caso, eu, eu tento ajudar tantas pessoas dentro do meu esporte, já tentei ajudar pilotos, mecânicos, engenheiros, todo mundo que trabalhou comigo, eu sempre tentei, sabe? Tentar ajudar muito, entendeu? É, e aí, quando, quando eu vejo o oposto dentro do esporte, as pessoas tentando tirar proveito e tentando ferrar o outro, isso que me incomoda mais, né? Isso, isso, isso foram as coisas que realmente quando eu vou no final de semana de corrida, independente, seja Fórmula 1, NASCAR, Stock K, enfim, é o que realmente me pesa mais e me deixa mais com, com enjoo, vai, de vez hum. em quando. Tá aí, realmente o esporte parece que é glamuroso, mas tem realmente esses percalços, esses lados Bs, como destacaram bem o Christian e o Nelson Piquet. E esse foi o nosso momento Pit Stop. Lembrando que a rede Pit Stop é a maior rede de autopeças do Brasil, com mais de 2.200 pontos de vendas espalhados por todo o país. De volta do nosso momento Pit Stop, Pit Stop nos Sertões 24. Eu gostei dessa, dessa boa dica aí. Quem sabe aí, Christian eu estaremos juntos acelerando. Hein? Hashtag fica Hashtag fica a dica. Né? dica. Então. hashtags Pit Stop nos Sertões 24. Turma, uma dica interessante para quem gosta de velocidade, gosta de fotografia também aqui, o Christian já fo, até foi na exposição aqui. Tá rolando na Galeria Arte 57, do Renato Magalhães Gouveia Júnior, uma exposição com o Miguel Costa Júnior, que é um dos mais influentes fotógrafos brasileiros, né, Cristian? Segundo fica a dica, né? Segundo então, fica a dica aqui. Ó, momento cultural. Fica a dica agora. Pra todo o pessoal que acompanha automobilismo, que gosta de fotografia, eu daria uma passadinha lá, porque o cara é fera. É, é fera. O Miguel, bom, eu lembro dele tirando foto minha quando eu comecei a correr de kart, com, com 12, bom, eu comecei com 11, mas com 12, 13, 14 anos ele estava presente em uh, praticamente todas as corridas de kart, Campeonato Brasileiro, Campeonato Paulista, e daí essa transição do kart ele acabou fazendo. Uh, vários eventos uh, automobilísticos, inclusive Miguel Costa Júnior, um, um dos melhores fotógrafos de automobilismo brasileiro, e acabou tirando muita foto minha também uh, na época da Fórmula 1, Fórmula Indy, protótipo, NASCAR também, então tem. Foto muito bacana lá. Eu passaria lá, está aberto todo dia das, das 10 às 6 da tarde e eu acho que vale a pena uma visitinha. A galeria fica na Avenida 9 de Julho, 5144 em São Paulo. Avenida 9 de Julho, 5144 em São Paulo. Então vale a dica realmente. Tem foto sua na é? exposição? Tem, tem. Eu vi tem. duas fotos. Ah, inclusive tem aquela que eu coloquei no grupo. Mas aquela é do teu tio. Não, aquela lá é do Emerson, é. mas... Tem uma pegadinha ali, tem inclusive. Uma pe... Só que não vamos falar é. pra ninguém. Então, você que for lá, tá? Marca, faz o seguinte, vai na exposição, quem for na exposição, marca a gente nessa foto pegadinha se você descobriu o erro e coloca no nosso Instagram no arroba pelas pistas 360. Bem lembrado. Aí marca a gente lá que a gente vê depois e... Se você sabe o famoso, como que é? jogo de um erro que o Cristiano, eu, eu, eu fiquei até surpreso, principalmente vindo num carro da Penske. Né? <laughs> Mas ok, ok. Fica a dica, a bela sugestão para você. Falando em Indy, fim de semana, o último volta da temporada da Fórmula Indy, domingo, quatro e meia da tarde, nos canais ESPN e Star Plus. Christian, o primeiro match point de Alex Palou. O que que o Palou precisa fazer para ganhar o um título? Ele tem no momento 101 pontos de vantagem para o Dixon, 105 para o New Garden. Se ele chegar a 109 pontos. Então, praticamente nada. Bom, Não, é, tem que abrir a diferença. Então, tá. diferença. Ele já é campeão, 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 porque nós vamos ser depois 108 pontos em disputa. Tá. Porém, se ele abrir 98 pontos, perder um pouquinho só, ele já é praticamente campeão, porque ele teria que largar as últimas duas provas, porque são 108 pontos em disputa e o mínimo que você faz na Indy são 5. Então, tá. você teria que largar, sabe? Se faz 109 pontos, ele não precisa nem ir para nem para Laguna Seca, senão ele só tem que, pelo menos, largar as duas provas. Eu acho que ele não vai ser campeão esse final de semana. Ah. Eu acho que ele vai ganhar o título, mas não nesse final de semana, porque é vantagem em New Garden. New Garden claramente domina os ovais hoje em dia na Indy. Agora. Uh, o que eu acho que o Paulo tem que tomar um pouco de cuidado pro futuro dele tá. é que o Zack Brown semana passada já começou a abrir fogo já. e falou, ó, eu vou tentar te pegar, porque ele não ficou muito contente. O Zac deu a oportunidade para ele andar num carro de Fórmula 1. É claro que deve ter dado outras oportunidades no contrato. Que, que ele eventualmente tinha assinado com o um piloto espanhol. O Palô acabou tomando outro rumo, por motivos dele, uhum. né? não vamos entrar em detalhe, discutir por que, que ele foi para lá, por que, que ele resolveu ficar aqui, mas, enfim, o Palô acabou é, resolvendo renovar com a Ganassi e eu acho que isso pode afetar um pouco o Palô. Principalmente por começo da temporada, que foi aquilo que a gente estava, a gente já comentou, né? Uhum. Porque o Ganassi e ele quebraram um pau no final do ano passado. Será que isso também não deu uma afetada nele até ele entrar naquela sinergia de novo? Sim. Até ele, ele colo se colocar na mesma frequência do Ganassi? Será que ele não, não perdeu também algumas oportunidades na pista? A vida na pista já é tão difícil quando não tem problema nenhum. Você ainda vai ficar procurando Sarna para se coçar fora da, das pistas que vai acabar refletindo na tua performance dentro das pistas. Então, essa é a minha única ressalva que eu tenho. Isso é pode ter certeza que o Zach Brown vai vai vir com vontade para cima do Palou é porque além dos testes ele deu tipo um adiantamento deu um bônus ali pro Palou assinar o contrato com a McLaren que foi quebrado ele quer esse dinheiro de volta e disse também que é investir milhões nos testes que ele acabou fazendo então tá essa pendenga jurídica Palou Zac Brown ganasse aí realmente Acho que os advogados são os piores adversários que o Paulo encontrou na, na temporada. Porque esse <laughs> ano, na pista, ele tá sobrando. Mas mas ele vai ganhar o título. Ele tá, ele tá com muita fome. Tem que dar foda, tudo muito errado para ele... Na, radicalmente <laughs> errado. É. E eu, eu acho que nesse aspecto, ele tá com a cabeça no lugar. No sentido que, ok, se ele não tiver com carro, ou se ele não tiver legal naquele final de semana para poder disputar a vitória ele vai terminar em quarto, quinto, terceiro, sexto, e marcar os pontos necessários que ele precisa para conseguir levantar o título. Para ter uma noção da precocidade dos últimos anos, é difícil você ver um título da ser decidido com tanta antecedência. Mas o recorde até agora, dos últimos anos, mas de uma era moderna, o Zanardi, em 98, ganhou com quatro corridas de antecedência o título. O D'Amato, em 2002, venceu com três corridas de antecedência. E o al Unser em 94, com duas corridas de antecedência. Então... É difícil a gente ver uma situação nessa. O né? Anserim, 84. 94. No, não, o 94. É. Ah, tá. O Junior. Tá. Little Wall. Little Wall. Little Wall. Venceu com isso. Então, realmente. Uma outra coisa interessante da Indy, duas notícias que saíram essa semana. Primeiro foi o teste com o novo motor. Que é um motor 2,2 litros com um sistema híbrido, que eles vão testar pro ano que vem. E o Dixon né, assim, falou que o mais bacana é, são as novas janelas estratégicas que tem, porque o pessoal da Indy não está acostumado com aquela questão de recuperar energia, né? Que nem se teve, por exemplo, na Fórmula uhum. E de recuperar, é o que pode abrir o leque para estratégias na Indy. É, eu acho que o mais importante disso tudo é não confundir o público. Hoje em dia é muito simples: é consumo de gasolina, você economiza ou não, usa mais gasolina ou menos gasolina, o carro fica mais potente ou menos. Mas isso não pode ficar uma coisa que confunda o público e aí começa a virar uma, uma corrida complicada para o pessoal entender. Então. É a única coisa. Lógico, eu acho que você tem que ir, é, você tem que ir numa direção que as, que as montadoras queiram ir, que eles, né, os carros, os todo. a direção que, uhum. que que todo o esporte está indo, né? o esporte está indo todo, né, o automobilismo, as montadoras todas estão indo. Porém, faça uma coisa também que uh, seja fácil de entender para o público para não confundir todo mundo. Como que se economizava? Bateria na tua época, daí, o jeito mais eficiente de você economizar a bateria, ou não tinha muito? não Era tudo meio que seis por meia dúzia? Não, tinha. É, por exemplo, você conseguir, por exemplo, frear, frear mais, por exemplo, você, na Fórmula E, em todo, em qualquer lugar que você pilota, em qualquer corrida, você acelera e em algum determinado. Ponto na reta você tira o pé, o carro anda entre aspas na banguela, chama o coasting, né? E aí você freia. No motor a combustão normal. Não, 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 tô falando carro a bateria. Você tá falando do quê? Ah, não, eu te fiz a pergunta no bateria. É óbvio Sim. que com o motor normal a gente bateria, sabe. é Bateria assim também. Você acelera, tá Dependendo de quanto tem que gastar ou economizar, você tira o pé na reta, espera um pouco dependendo do tanto que tem, economizar. Então, e aí, é a mesma freia. coisa. É, é, é que eu, como eu nunca guiei um que carro que no bateria, eu achei que tivesse alguma manha não, diferente. No automobilismo então. a gente faz isso durante, no máximo, vai, você está economizando muito, você está falando dois segundos final da reta. Depende se for uma reta muito grande, três, mas a gente já está falando, isso é muita coisa. Fórmula E, não. Tinha corrida que a gente que tirava o pé quase no meio da reta entendeu? Ou um pouquinho mais para frente. Uau. É, não. Dependendo, tanto tem que economizar, entendeu? Porque senão você não chega no final da prova. Então, por exemplo, se eu, se eu tivesse vindo, por exemplo, Londres, minha última corrida, que eu tava largando quase em último, eu tinha, tava disputando o título, é, eu não, sabe, no começo da prova, o que que era a nossa estratégia? Era economizar muito com o primeiro carro, conseguir dar uma, duas voltas a mais que todo mundo, e aí com o segundo carro eu vim Lambendo o pessoal, entendeu? Eu vim passando, passando por cima e por baixo. Então, por exemplo, é... eu vinha, tirava o pé bem antes, mas eu freava muito mais dentro, carregava muito mais velocidade, porque era um carro lento na minha frente, que fazia o apex da curva mais lento, alguma coisa. Em vez de eu ficar preso atrás dele, eu tirava o pé antes, freava muito mais tarde, carregava mais velocidade, mas só de tirar o pé, ele já abriu um pouquinho. Aí eu freava mais dentro, freava melhor, já chegava um pouquinho, já carregava mais velocidade. Então, eu já chegava no cara um pouquinho, mas eu não perdia tempo meio que esperando ele. E aí, ele entrava no box e eu consegui dar. Eu fui passando alguns carros, obviamente, mas eu consegui dar uma ou duas voltas a mais. E quando eu peguei o segundo carro. Você tinha mais bateria. Eu tinha que dar você menos voltas. Com... Economizando. Economizando. Hum. Então, eu consegui passar uns caras mais rápido. Era fácil de entender porque era só bateria. Quando você faz um sistema híbrido, hum. né? E, você, e se tiver. Porque na Fórmula 1. Não, não interfere muito na estratégia o carro ser híbrido, né? Então eu não sei por que, que o Dixon falou que vai mudar não, muito a estratégia. Mas é questão de potência, que, por exemplo, na Fórmula 1, você economiza a bateria para ter aquele modo ataque, aquele modo. Sim, mas isso aí você faz porque você regenera algumas voltas a mais, que ele usa, usa uma... menos, usa menos bateria, e você usa duas voltas, isso. uma volta para é, atacar. Então, é mais entendeu? Um, é porque você não vai ter o push to pass na Indy depois, como você tem esse ano. Então. Ah, tá. É, é essa questão estratégica. É até uma coisa que você podia complementar. Melhor que a gente. É, na Fórmula e, o freio também dava um, recuperava um pouquinho de energia, né? Sim, Assistindo sim. O regen no freio. Sim. É... Mas isso é normal na Fórmula E. Autom... Na minha época não era tão automático porque isso não regenerava tanto no freio. Hoje uhum. em dia você regenera nas quatro rodas. Tá. E na minha época era só nas rodas traseiras. Então agora começaram a botar um semeixo na frente, aí você uhum. regenera e vai ter. Fórmula E acho que ano que vem passa para 4x4. Não sei se vai ser isso. Hoje em dia ele é só 2x4. No que vem já passa a ter potência na frente também, no eixo dianteiro. Ah, Pensou na tua época se você conseguisse frear e vir um pouquinho mais de gasolina? <laughs> não, é diferente. Eu até fiz a minha pergunta, porque de repente para guiar os carros elétricos, de repente tinha uma manha específica que. Não, assim, a manha específica é você. É você ser muito. Como a gente tirava o pé muito antes na reta, é difícil você saber o ponto de freada exato. Porque. O ponto quando... de freada vai para frente. Vai para frente. Você vai chegar mais lento Exatamente. no final da reta. Mas quando você tá num carro. Vai. Num carro como na tocar, A gente freia toda vez no mesmo, mesmo ponto. Vai desgastando durante a prova, você vai talvez freando um pouquinho antes, porque você vai perdendo gripe, vai esquentando, coisas normais. Na Fórmula E, essa é uma variável que ia mexendo muito. Então, não, não é que toda volta você tirava o pé faltando 400 metros. Tinha volta que era antes, tinha volta que era depois. Depende do que você estava atacando. Então, então por você exemplo, não sabia como você ia chegar no final da. Então, reta. você não sabia toda às vezes, toda hora que você chegava no ponto de virar, você estava em velocidades diferentes. Então podia ter hora que eu estava chegando lá a 200, outra hora eu chegava a 220. Então, dependia muito de onde eu tirei o pé. Então, você saber isso, né? Você ter o, aquele feeling de você frear e de você não ter percebido que não freou muito antes e ter que soltar o pé, aí você já perde tempo, entendeu? E carregar muita velocidade carregar o máximo de velocidade no apex da curva era muito importante, porque quanto mais rápido você sai da curva, menos energia você gasta para chegar na velocidade que tem que chegar. Então, se eu faço o Apex a 100 por hora e você faz a 90, você, Eu preciso acelerar você bem precisa acelerar bem mais. mais né então são pequenas coisas aqui ali que por exemplo ah, é, às vezes tinha tinha hora na minha época tá hoje em dia mudou então a gente tinha uma alavanca debaixo do volante que, que era, era regenerava o eixo traseiro então era como se fizesse apertar no freio só que quando, na minha época quando se apertava no freio ele acionava é, as pinças dianteiras as traseiras, mas também um pouco de regenera re regeneração. Se eu apertasse a alavanca, era só o eixo traseiro só regenerando. Então tinha hora, por exemplo, não sei, você estava. A gente estava numa reta pequena, vamos supor, vamos pegar entre. É que eu não sei o nome das, das curvas de Interlagos, mas. É, Vamos supor que entra a, a descida da penúltima antes penúltima curva ali como é que chama a... do bico de pato para junção é isso é tem a jun... qual qual última curva que a chama junção junção e a penúltima mergulho mergulho beleza entre o mergulho e a junção uma situação da fórmula e você ia acelerar um pouco e atirar o pé e aí chegar na junção você ia frear se você faz ali e o cara da sua tá um pouco mais lento em vez de enfiar o pé no freio um pouquinho eu pegava... Você pegava a... Esse freio só estrangeiro. Freava, né? com, freava com o pé do shift, entendeu? pé do shift não, com, a, com a, borboleta a borboleta do volante, entendeu? Então, aquelas horas que a pessoa, em vez de encostar no freio, que é a reação automática, quando vai chegar perto de alguém, né, você tinha que ter a, a manha de pegar pé pegar a borboleta porque se regenerava muito mais do que você enfiar o pé no freio. Hoje em dia, não. Hoje em dia, no carro atual da forma é se enfia o pé no freio é 100% regenerativo. É... Mas são poucas coisas, são... são detalhes aqui e ali, entendeu? Que, é... que acabam fazendo diferença. É... é difícil te explicar assim, em botar em palavras, né? Mas é um feeling de carro que. Não sei, que, que, sei lá, você vê, por exemplo, as primeiras voltas, você vê um, um tumulto uhum. acontecendo na sua frente. Você não vai acelerando e chega no tumulto e espera. Na questão da forma, você vê um tumulto acontecendo, você olha, pro, pra, olha atrás, né? É, você vê que se você tem, você tem cara te atacando ou não. Se não tiver, você já tira o pé com antecedência para você não ficar acelerando até lá e chegar lá e frear. Você já tira o pé antes e. Você vai, então, Você vai economizando o bateria. Vai economizando. Então, a Fórmula E, no, no dia de Londres que eu ganhei o campeonato, foi muito isso. Tipo assim, eu vi o tumulto, já tirava o pé antes, me defendia se tivesse que defender, mas eu não fui acelerando até a boca da curva e ter que esperar todo mundo se resolver. Não, eu já tirava o pé antes, ficava por dentro e aí deixava a confusão acontecer. Eu chegava muito mais lento, mas eu ia chegar de qualquer jeito porque tinha dois, três carros querendo dividir a curva. Então, são pequenas coisas assim. Só para mudando rapidamente desse assunto: <laughs> Fórmula E, Indy, economia de combustível, tudo uh, ou bateria, né? Um, ele comentou alguma coisa de pinça dianteira, traseira. Eu só, queria, eu, eu, eu só queria trazer algo interessante que a gente tentou desenvolver na Fórmula uhum. 1, não conseguiu. Eu fui andar de Minardi em 93 em Fiorano. Tá. E, e a ideia do, do uh, Gustav Brunner e do Aldo Costa, na época os dois estavam fazendo aquela, é, aquele carro lá de 93, era fazer um controle de tração no freio. É óbvio que acabou não dando certo, porque tinha, proble Tem, tinha vários problemas, mas problema, o maior problema era problema de temperatura uhum. é, freio dianteiro em relação a freio traseiro, mas eu cheguei a andar. Que eu me lembre duas vezes enfiorando, a gente saiu de Faenza. A gente foi para só para desenvolver, para tentar fazer funcionar é, um, um controle de tração no motor. Só que em vez de cortar o motor, como era, era feito naquela uhum. época, né? Que cortava um, dois, três cilindros, era, era um, um controle de tração no freio traseiro que acabou não dando certo. Olha só, isso a gente pegando vai, uma equipe de meio para trás do grid, desenvolvendo coisas. Mas é esquentar o freio demais? Esse. Ah. Eu falei isso daí. Esse daí foi um dos problemas, né? Mas na hora, quando você vem com aquelas ideias revolucionárias, vamos tentar, vamos tentar, de repente, uma coisa leva na outra. Não é exatamente como você tinha planejado, mas uhum. é parecido. É, o, o que a Renault tinha quando eu comecei a andar com eles era a ABS. Tá. É, usando o freio motor traseiro, basicamente. Então você enfiava o pé no freio, botava a marcha para baixo e ele controlava tudo. Então, o freio, o motor, ele, ele meio que compensava esse freio. Você podia enfiar o pé no freio, jogar a marcha para baixo, e o freio motor ele, ele regulava toda a freada para você, basicamente. É, então, mas eu, eu acho que daí já podia usar mais eletrônico no Sim. seu carro. O que, que aconteceu? É, se todo mundo lembrar, em 92 foi o ano que a Williams dominou, e, e era, aquela, era aquela Williams de suspensão ativa, que fazia tudo sozinho, né levantava, uhum. baixava, mudava, enfim, dureza de mola, tudo, né? Daí para 93 eles baniram tudo, se eu não me engano... Baniram pra 94, foi em 93 que eles baniram pra 94, então foi isso. Então desculpa, uhum. eles baniram de 93 para 94 isso. e a gente estava tentando desenvolver. Para 94. Isso, alguma coisa para 94, porque a gente já sabia que eles iriam banir para ano seguinte. Eu acho que a única coisa que não foi banido para 94 era, era o câmbio. Uh, se eu não me engano, o câmbio automático você ainda podia usar. Na... Nossa, já faz tanto tempo que eu nem eu, me lembro. Eu, eu, eu acho que automático não. Então era o. O paddle já estava liberado, já tinha os que usavam. É, é. Não, tanto que no meu primeiro ano de Fórmula 1 eu andei de H, câmbio, ah. uh, câmbio H. No segundo ano, uh, ano era um câmbio sequencial, uhum. e, e no terceiro ano de, de uh, footwork, que era de uh, era paddle shift. Paddle shift. É. É. So, só que eu acho que não. Eu acho que podia automático. Aquele do apertar o botão, ele. Aquele lá de apertar o botão, ele reduzia. Eu não lembro eu não lembro, de qualquer jeito se podia aquele automático ou não eu sinceramente nunca achei uma grande vantagem, hum. aquilo lá era mais é, se, se tivesse mais a ver com a zona de conforto de cada piloto, tinha alguns que gostavam de guiar com, com aquele sistema, tinha outros que não gostavam eu particularmente nunca gostei eu, eu gosto de Descer as marchas no ponto de freada que eu acho que uhum. é necessário, no, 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 no ponto de freada, onde o carro já está mais ou menos apontado para a curva, e não você chegar no final da reta, um pouquinho antes de você chegar no final da reta, apertar um botão e daí é, o câmbio fazer tudo, tudo sozinho. Então, recapitulando mais uma vez, fã da velocidade, domingo, quatro e meia da tarde, Grande Prêmio de Illinois, lá no oval, último oval da temporada. Estarei com o Christian nos comentários, nos canais ESPN e Star Plus. Só a última notícia da Rápida era Indy. Linus Lundqvist fará o seu primeiro oval, aquele piloto que está substituindo o Pagenot na, na Shank e deve ser piloto Ganasse para 2024, hein, de acordo com a Racer.com. É mesmo? É. Ele foi tão bem assim Você vê, na primeira corrida? Caramba! Então, no, uh, quem é que vai estar de Mayer o ano que vem? Boa pergunta. Com certeza vai ser o... Blomqvist. é. E ou paginou, o Elinho acabou de ou anunciar que só vai fazer Indy, né? Isso, o Elinho só então. na, na Indy 500, sócio da equipe. O Elinho agora. Paginou ou um outro piloto? Bom, e daí o outro o... assento que vai estar tá livre também pro ano que vem vai ser o terceiro carro da Railroad se, se eles continuarem, né? Por causa Sim. da situação Jack Harvey agora. Que zarpou. Que zarpou, Colocaram o Connor Daly lá no lugar do, do uh, Harvey lá para Saint Louis. Uhum. Não anunciaram quem vai fazer Portland e Laguna. Isso. Inclusive, até mandei um texto lá pro pro Quer que uh, eu te fale, quem vai? Pietro. Ah, então já tá anunciado. Não, não tá, mas dá para O favorito é aquele Yuri Vips que tava correndo na Fórmula 2 também, é o, o cotado para esse carro. Uau, tinha até esquecido dele. Mas da de onde que ele apareceu, surgiu das ah, trevas? Meio que... É, ele então. já tava sendo sondado por várias equipes lá. Mas ele já andou de Indy? Acho que fez um teste, se não me engano. De Rayon ou de... Ah, ou de... E já, e já tá. complicou. Mas ele é o cotado pra... Claro que o Pietro seria melhor. Ainda mais que ele tem experiência, Exato. Né? Ele já correu, mas... bom, ele já correu no misto. Oval uhum. ele já correu, mas também não faz diferença nenhuma, uhum. né? Porque já estava certo que o Daily ia correr em Saint-Luz, é. então ele poderia ter feito as últimas duas corridas. Mas deve ser o Yuri Vips que vai correr. O Ericsson deve ir para Andretti no lugar do Devilinho, já que ele vai perder esse lugar na, na Ganassi para o Linus. Por que, que ele vai perder o lugar? Porque ele quer ganhar mais e o chip não quer pagar mais. Mas ele não leva o patrocínio? Não, leva, mas ele quer tipo, não levar o patrocínio e ganhar mais. Entendi. Ele quer, tipo, ganhar um o status melhor dos dois mundos. Ele quer ganhar o melhor dos dois mundos, exato. <laughs> ele deve continuar ganhando chocolate de graça, mas ele quer ainda Entendi. ganhar mais ali. E o Andretti acho que está disposto a pagar mais para ele, então tá se acertando. Ou cobrar menos. Ou cobrar menos. É. né? E aí ele consegue embolsar mais, enfim, aí é, é questões que serão discutidas no próximo domingo, e claro, também no pelas pistas. Falando em domingo. E oh, quase um oval também, só que a curva é para direita e não para esquerda. Stock Car, anel externo em Goiânia, Nelsinho. Né, Mais uma etapa ali. É, vai ser bom. Nosso vê que é... você é brincando com o carro da NASCAR, tá, vai matar saudades do. Nosso carro é bom de reta, a gente trabalhou muito nisso na pré-temporada. É, então, a gente. tô bem animado para Goiânia. Sempre gostei de lá as duas, pistas oval ou não. Lógico, tá com muita. Muita gente de chuva, né? Se chover, é aí eles não fazem no oval, se chover fazem no misto. Tá. Mas Por quê? Porque as velocidades são muito altas, eles ficam com medo e os pilotos são muito doidos, né? Então... <laughs> a gente viu na última corrida, né, que eles acham Mas que Mas a velocidade é... no final da reta maior. principal Não, a, de... É a mesma. não, a de trás é mais alta. Ah, é mais alta do que é. na reta principal? Ah, tá. ah não sabia disso. É. Então, tá bom. E ah, é, a é que... menor também, né? Os pilotos já provaram que, né, eles não acho um pouco o limite do carro né eles acham um limite no enfim quando só quando o de controle mas no é ano aí. passado você ganhou no oval ou no misto eu ganhei no misto no, no misto... misto foi no misto tá mas alguma pergunta alguma... <laughs> não eu já fiz minhas perguntas então é isso vamos para Goiânia <laughs> logo Animado. Acelerar, animado? Animado. Pô, já traz então na semana que vem o. Não sei se o gente mandou o troféu lá. Sim. Já manda troféu. Traz aqui semana que vem e traz tá o estoque também, já a gente atualiza os nossos, dois. os nossos cenários aqui. Combinado. Combinado? Turma, vamos dando bandeira quadriculada pro nosso Pelas Pistas. Algum recado extra, Cris? Alguma coisa? Que eu recebi um, um e-mail lá da FIA que provavelmente você deve ter recebido, né? Para você até... baixar a carteira. Exato. Então, ó, você toma cuidado porque de repente eu vou voltar a guiar e eu vou te ralar isso você tá com baixar a carteira, cês... <laughs> Não, para você fazer o downgrade da sua do seu nível, né? Agora você pode fazer o Não, o... todo ano eles mandam, Sim. né? Ah, você tem até tal dia, se você quiser entrar com um pedido para você baixar sua carteira para bronze ou você é platina. É. E você vai descer para ouro. Não é ou... Tem porquê, porque porque Platina e ouro não tem vantagem, não tem vantagem ou desvantagem nenhuma. Hum. então... E você. Eu sou ouro, eu vou tentar baixar a minha pra, prata pra prata. Hum. Pra, pro pessoal que não tá familiarizado com esse linguajar aqui, principalmente para provas de endurance, né? Você tem que ter. A FIA tem quatro graduações de carteira, então é platina. Ouro, prata e bronze, dependendo de questões de idade, questões de experiência, experiência de pista. Não, e questão de estar tá correndo ativamente, tá correndo ou, não, ativamente né? ou não. E aí, para combinar com o cabelo do Cris, prata faria todo sentido. Né? Olha aí. O dia que ele for para bronze, ele vai pintar de acaju. <risos> <risos> Eu tô quieto, calma. Eu não vou falar nada, tá bom? Mas para os sertões vai ser bom, porque aí no over 45 a gente é. vai para cima lá. <laughs> Certo, então, assim é boa é sorte, isso. manda ver Pode, olá, Cris, te vejo no fim de semana Valeu E você, fã da velocidade, já sabe, like no vídeo Se inscreva no nosso canal, compartilha Ali o Bob também tá pedindo para você compartilhar é Aqui, olha só, momento pet friendly Do Pelas Pistas Like no vídeo, já estamos com quase 42 mil inscritos Mais de 11 milhões de visualizações, graças a você Plataformas de áudio, já estamos em todas E semana que vem a gente volta Com o Bob, com o pode com mais ação para você Aqui no Pelas Pistas